É os guri, pai! Stars light up the sky. We see them flying free. That's just like you and me. Everyone is lonely sometimes, but I would walk 1,000 miles to see you rise. You and I alone, we're family. Hold me, let's escape all this reality. You are my symphony. By your side, we're unity. Galera, beleza? Já, né? Esse aqui outra vez, olha, graxa. Galera, é o seguinte, a gente vai estar descarregando aqui no barracão da ZL Cimento Esportivo. Olha lá. Olha lá como é que ele tá lá, ó. Bem escuro, né? Já vou filmar pra vocês lá, que tem que pôr máscara ali dentro. E é o seguinte, galera, hoje eu vou estar tirando o alto-falante do caminhão que eu arrebentei ele. Arrebentei. Meio que saí do corpo no final de semana ali, botamos pra arrebentar no barraco lá e estourou. Estourou, galera. Eu vou estar filmando isso aí pra vocês, tirando, levando lá e tal. Vamos ver se o cara pode atender primeiro, eu não vou nem tirar. E chegando lá daí, se ele falar que faz o alto-falante, eu tiro lá e mostro pra vocês, tá bom, galera? Vou filmar o descarregamento do caminhão ali. Aí, galera, ó, vai ser no barracão. Olha aí, olha aí. Tá o Zaqueu na empiadeira arrancando tudo fora. Eita, o cara ligeiro da porra, já arrancou um lado já. Olha, olha. Já tirou um lado já. O homem é doido, moço. Aí o carro vai estar saindo aí, ó. Como é que o homem é ligeiro? Tá, peste. Lá de cá tem mais. Ele arrancou 3 pallets do lado de lá. Arrancou 6 mil quilos do lado de lá. Olha lá. É doido, hein? Esse último pallet aí, galera, tem que dar essa arrastadinha mesmo, que ele fica mais pro meio, né? Olha lá. E os pneuzinhos. Tá da hora, ó. Olha aí, olha. Aê, bichão. A pedrinha aqui, ó. Isso aqui é carregamento. Aí. Oh. Escuro lá, né? Os bichão. O Zaqueuzão vai. Ô, galera, tá com uma ideia de fazer um negócio aqui. Tá vendo essa chapa aqui, ó? Tirar ela fora. Subir isso aqui tudo pra cima. Placa pra cima, a placa vir aqui daí, ó. O que vocês acham dessa ideia? Fala pra mim. Você acha que fica mais bacana? Ideia, né? Olha lá, ó. Porra. Vou mostrar o alto-falante pra vocês ali. Vamos pular de cá, que esse cara é doido, ele vai atropelar a gente aqui. Olha. Vou tá mostrando pra vocês o falante aqui. Agora. Vou ligar o flash pra lá. Galera, vai desculpando a sujeira aí, viu? Dia de trampo. O bagulho não dá pra ficar limpando toda hora, não. E olha aí o que eu fiz com o falante, galera. Olha aí. Vamos enfiar o dedo aí dentro, ó. O cone tá bom. Tá vendo? É um Aero de 400 RMS. 2 cornetinhas, um tweeter. E um módulo lá de 2.400, tá vendo? Esse é o somzinho que eu tenho aqui. E eu fui num cara lá, o cara falou assim: vai lá que ele troca só a suspensão do falante, não precisa trocar o cone. Tudo, olha, se for pra trocar o cone, eu tenho que trocar também, fazer o que, né? Mas eu vou lá ver se ele troca pelo menos só a suspensão pra mim. Aí, ó. Assim mata o falante. Somzinho xoxo. Xoxo. Vamos aqui, ó. Falta só mais um pallet. Ele vai pegar o outro pallet agora, acho que vai pôr em cima. Eu acho.
Olha lá. Vai pôr os palitos de vazio em cima, amarrar e pôr embora. E aí, vai filmando pra vocês lá, tá? Vamos lá ver se o cara vai querer arrumar pra nós. Enquanto isso eu vou amarrar o pallet aqui, beleza? Galera, ó, vaziozinho já, vaziozinho que fala. Então vamos ali, né? Ó, os prédios do centro da cidade de Londrina. Vamos indo ali na rua Araguaia. Olha aí, ó, bichinho, ó, tadinho. Vamos indo ali na rua Araguaia. Se vamos falar com conserto, dependendo do valor, se for compensar, né? Aí nós vamos pegar e vamos já deixar o bicho lá, arrumando pra ficar chique bacana, né? Eu não sei, talvez se eu for já foi até reformado, né? Vai saber. Mas vamos lá ver. Vamos lá ver que bicho que dá, chegando lá. Se o cara fizer, nós já desmancha lá e já leva o cara. Tem um ônibus bem antiguinho, ó. Aquele modelo tipo do escolar dos Estados Unidos. Bem no cantinho ali, ó. Olha ele lá, ó. Amarelinho. Olha lá. Ixi, vai chover, hein? Aquele modelo daqueles ônibus dos Estados Unidos escolar. Chegando lá, né, filho, vocês, galera. Olha. O cara, ali, ó. Rei do som. Prestou até a parafusadeirinha. Vamos sortar esse trem então. Sabe quanto vai ficar, galera? 60 conto pra arrumar aqui a suspensão do bichinho. 60 reais. Esse aqui vou deixar por último. Vou comprar a bichinha disso aqui. Acho que quebrou ali, né? Tem que arrumar, né? Quem curte música sabe o que eu tô falando. Eu gosto demais do bagulho, então não dá pra ficar sem. Galera, é o seguinte, eu vou desmontar aqui. Para lá. Falando de desmontado já, ó. Aí, ó. É um Eros 4 ohms de 400 RMS. Olha lá. O bichinho explodiu, olha. Olha aí, gente. Vai ficar novinho, né? Vai ficar novinho. Você tá doido aí, ó. Olha lá, galera. Então vamos guardar esse parafusaiado aqui, ó. Vamos acelerar o carro em busca de mais um carregamento, né? O cara falou que amanhã até mais ou menos do rei do som aí. Eita, parafuso encarregado. Até na hora do almoço tá pronto. Agora pode esquecer a música. Não sei, dá pra ligar também, né? Deixa eu isolar essa ponta aqui, gente. Ligar e isolar essa ponta aqui. Fica só a cornetinha fazendo barulhinho. Tá doido. Bora lá. Acelerar o carro. Aí do carregamento. Trenzinho aqui na cidade, nem sabia que morava trenzinho. Vou dar uma voltinha. Ó, 608 a rodinha dele. Tá doido. Bora lá. Vocês foram vendo, né, que foi deixando o alto-falante lá. Amanhã, a hora que nós pegar o alto-falante lá, nós mostra instalando, tocando e finaliza o vídeo com vocês, tá bom? Vai dar de bordo. Galera, estamos aqui, ó, Araponga, saindo de Araponga, esse aqui vaziozinho. 2h20 da tarde. Bora lá.
Câmera aqui, ó. Bora lá na linha buscar o alto-falante. Bora lá buscar o alto-falante do carro, tá bom? Vamos acelerar aqui. Chegando lá perto, nós volta a filmar pra vocês. Vamos ver como é que ficou o alto-falante com o movimento do cara. Ele ficou bom, não ficou? Vou mostrando pra vocês aí, tá bom? Estamos aqui no Rei do Som, aqui, ó. O cara tá pintando o alto-falante pra mim ali. Já finalizou. E o acabamento bom. É a mascarinha, ó. Mascarinha. E tamo aqui. Tá pintando o alto-falante, eu vou levar, chegar no caminhão e mostro pra vocês como é que ficou. Eu acho que eu vou montar só em casa, não vou montar aqui não. Vou comprar os parafusinhos novos ali. Vai ficar chique. O caminhão eu mostro pra vocês como ficou ali. Falantinho pronto, ó. Olha o acabamento. Pintadinho. Só que ele soldou aqui pra mim aqui, ó. E o meu era de encaixe, bicho. Agora eu vou ter que catar e botar esse fio aqui já e passar fio isolante, né? Não ia fazer ele tirar a solda ali, pô. Foda, né? Fazer o quê? Vou montar agora aqui. Pera aí, ó. Então, quer DH aqui. Falantinho já montado. Vai desculpando a sujeira aí, porque hoje vai sendo quinta-feira, dia de trampo. Fica um pouco sujo mesmo. Olha aí como é que ficou o falante. Somzinho regular de novo. Já falei pra vocês no início do vídeo ali, ó. Tenho ali, ó, um B-Buster de 2.400, um Eros de 400 e duas 250X e um Riner ali, um Twitter Riner. E o somzinho. E eu tinha explodido outro falante, vocês lembram que tinha arrebentado a suspensão? Agora tá novinho. Se vai dar direito autoral isso aqui eu não sei. Eu sei que eu vou botar pra tocar pra vocês verem. Olha. A sua fé, corra atrás do seu sonho e do que você acredita. Às vezes você se sente sozinho, mas ele sempre está olhando por nós. Corra atrás do seu Os vizinhos que gostam ali, até ó. torná-lo realidade. E aí, menor, acredita, seu sonho é possível, corre lá atrás, então. Não desista de tanto insistir, garoto, mora vai chegar, foguetão fé que vai. Agomado, sonhador se vai. E os veneno que cê tá passando, fé em Deus cê não vai passar mais. Acredite, os que dão risada, que não te incentivam a querer colar. Tá desse jeito, galera. Querem te ver bem, só que melhor que eles cê não pode dar. Nessas horas cê tem que ser forte. Acredite, nosso Deus não dorme. Tá desse jeito. Deixa eu baixar um pouquinho pra da mulher ali. Acredita, seu sonho é possível, corre lá atrás. Essa fica louca. Os vizinhos, coitadinha da vizinha. Ó, quando faz festa aqui, os vizinhos enlouqueiam. Meu Deus do céu. Então, galera, ficou dessa forma, desse jeito aí, entendeu? E esse aí foi mais um vídeo de hoje, tá bom? Galera, suado aqui no calor. Esse aí foi mais um vídeo de hoje. Não se esqueça, deixa aquele like, se inscreva no canal. Tamo junto. Fui.